A influência das redes sociais foi o tema do 5º Encontro de Estudantes de Extensão. O evento foi aberto pelo reitor Volmir Amado. O encontro foi aberto com a apresentação de dança da Coordenação de Arte e Cultura da PUC, a CAC. Tema as redes sociais e a construção da cidadania, o evento suscitou o debate sobre os processos de produção e socialização do conhecimento na universidade e as contribuições das ações de extensão nos processos. Para falar sobre o assunto, foi convidado o jornalista e blogueiro Altamiro Borges. Eu acho que é utilizar essa ferramenta para o bem público, é utilizar essa ferramenta para melhorar as condições de vida das pessoas, dar mais dignidade à vida humana. Eu acho que a juventude pode ter uma importantíssima contribuição como produtora de conteúdo. O que nós queremos hoje é proporcionar aos nossos alunos esse debate. Quer dizer, até que ponto as redes sociais, de fato, interferem na construção do futuro desse país e, ao mesmo tempo, como que ela pode interferir na formação do próprio estudante. A inscrição dos participantes foi confirmada na entrada do auditório da Área 4, com a doação de um brinquedo que não incentive a violência. Todo o material será encaminhado a instituições que cuidam de crianças em situação de vulnerabilidade social. Nós estamos mais uma vez cumprindo a nossa missão, que é promover a extensão como ação social, né, transformadora, e ao mesmo tempo uma ação voltada à qualificação do nosso aluno e à divulgação desse trabalho para que a universidade como um todo tome conhecimento.